Olha, a gente agradece a todos vocês pela respeito. A gente trabalhamos 4 anos atrás e tem desafio ainda mais, viu, Matilde? E como falou agora, não precisa ter mandato, um cargo para participar da minha gestão. Executiva vai ser aberto, eu acho, secretariado de mulher, secretariado de afrodescendente, e eu acho que precisamos, e vamos ter aberto, não é chega porta fechada, não, aberta para qualquer. Porque o desafio de nós agora é grande, porque nós, mandato, viu, César, 2012, elegemos 177 prefeitos e 1.041 vereadores. Espero. Foi um trabalho difícil. Publicamente agradeço. César me ajudou bastante. Foi braço direito na época de meu mandato. E agora vamos, mínimo, aumentar. Gente, não vamos chutar muito. Mínimo 20, 30%. Porque hoje PT em baixa, só depende de nós trabalhamos. Se é por isso, está pedindo para todos vocês que tem no interior, no capital, mapear para nós cada cidade. Importância ser maior cidade, mas a cidade pequena também é importante. Mapear para saber se tem candidato a prefeito, se temos, vamos prestigiar. Se não temos, vamos trazer até setembro alguém filiar no partido. Se não conseguimos, não vamos lançar candidato só suicida. Vamos procurar partido aliado para fazer maior prefeito em favor de nós, governador Geraldo, porque vai ser nosso candidato a presidente da República. E essa é prévia, como chama de municipal, para presidente da República. Se por isso, não é trabalho só de presidente, viu? É trabalho todos nós, qualquer militante. Mas eu falo mais aqui, a gente não falou tudo no plenário, porque essa votação, 60% de Aécio Neves em São Paulo, grande parte nossa, mas foi uma parte também anti-PT. Nós precisamos procurar esse eleitor, num só partido, porque se nós não procuramos e baixamos muro, e descemos na rua aceitar essa manifestação, sabemos que são eles que querem, e eles vão largar a gente. Eu acho urgente, precisa partido e procura essa gente, e mais ainda, partido precisamos saber o que queremos. Meu querido Edson Aparecido, você tem, agradeço essa postura, sem você não é fácil. Você trabalha dia e noite, você... E não queira trabalhar bastante. Bom, mas eu vou sugerir, nós começamos outro mandato, Congresso, mandamos para Brasília. Infelizmente, Nacional nem colocou resultado de Congresso uma comissão para enganar a gente. Mesmo para enganar a gente, Nacional não colocou. Eu acho que precisamos nós. Hoje teve votação essa em Brasília, tanto maioridade penal, de negócio de sistema eleitoral, bancada não é unida, cada um fala o que acha melhor. Eu acho, se Nacional não fez, estadual deveria fazer cartilha para 5, 6 itens, para saber mínimo, cada militante, cada prefeito, vereador vai pedir voto, para saber quem está defendendo. É isso que precisamos, não é A ou B, que é primeiro secretário, segundo secretário, vice-presidente ou presidente. Acho que trabalho coletivo e espero que todos vocês, eu preciso de ajuda muito mais que vocês imaginam. Eu vou ser à disposição de você, no estado todo, mas mulheres, vocês trabalham bem. Mulherada gostaria que participe muito mais. Porque como mulher pega uma coisa, pega mais firme que nosso homem. Entendeu? As mulheres pegam, e parabéns pelo trabalho de todos vocês. Eu agradeço, Nogueira fez grande trabalho. Lógico,
trabalho teve eu, 11º presidente agora de partido de fundação, até hoje, como falei lá, Serra assinou minha filiação, estava presidente na fundação, e cada presidente faz, acho que pouco, cada um complementa. Tami fez pouco, Nogueira fez, Geraldo fez, enfim, eu fiz no outro mandato, esse é tipo jogo de bastão, um passa para o outro, complementar. E a gente erra, corrige, mas alguém que acha, entrou na executiva, e prestígio, e bônus, está engano dele, e trabalho, e ônus. Isso precisa mais aberto a partido para todos vocês, todos militantes, independente de cargo, tem eletivo, cargo no governo, partido está aberto, é partido para militante. No partido não tem chefe e subchefe, todo mundo militante, que aceita, hein? Um coletivo. Se é por isso, eu somos na Assembleia, trabalho bastante, tem nosso presidente aqui, Capês, um moço novo na política, me pode ter um futuro enorme. Viu? Podemos nós, PSDB também, pensar pouco, renovar pouco essa cúpula, porque faz tempo, mesmo pessoa, precisamos renovar pouquinho, e Capês, um de pessoa pode ser qualificado para qualquer cargo. Tá? Nossa, fora de muita gente aqui na prefeitura. Primeiro desaforo para nós. Precisa me ajudar, pessoal de capital. Desafio. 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 A partir de amanhã. A partir de amanhã, Bruno, você também é importante. Porque você, a partir de amanhã, apagar essa briga no capital. Porque não só está prejudicando a cúpula, está prejudicando o partido como todo. Eu acho que virou um negócio pessoal, eu vou fazer tudo. E você, menino, companheiro que pedi de capital, eu, de Grande São Paulo, capital, Daniel, precisa participar no estadual.